No Brasil, passamos dos 503 mil óbitos por Covid-19. Marca terrível. Isso não deve nos produzir orgulho, isso deve nos produzir muita tristeza. No final da semana passada, ultrapassamos a marca de 500 mil óbitos provocados pelo Covid-19. O que justifica esses números tão elevados? Inferior apenas do que os registrados nos Estados Unidos da América do Norte, que já ultrapassou a casa dos 600 mil óbitos. É de se registrar que a população estadunidense é maior em cerca de 50% da população brasileira. Enquanto o Brasil tem cerca de 213, 214 milhões de habitantes, os registros oficiais dos Estados Unidos em 2019 já marcavam 331 milhões de pessoas. Os Estados Unidos seguiram os projetos negacionistas de Trump e foi revestida a trajetória crescente das mortes. Só após a mudança de presidente da República que a situação se reverteu. Biden adotou a vacinação em massa como estratégia para interromper tais óbitos em números crescentes. No caso brasileiro, o negacionismo de Bolsonaro, inspirado na visão de Trump, continua a produzir vítimas. Assim, o crescimento ainda lento nos números da vacinação, em função das lutas dos governadores, dos prefeitos, na mobilização dos movimentos populares e nas instituições organizadas e pela instalação da CPI da pandemia no Senado Federal. Não fosse isso, talvez a situação da vacinação seria ainda pior. Em São Paulo, pode-se encontrar motivos para muitas críticas ao governo Dória, mas seu enfrentamento para produzir as vacinas do Butantan permitiu que, de fato, houvesse início nas vacinações do Brasil. No início da semana, passou a vacinar com idade a partir de 43 anos. Essas pessoas estão sendo vacinadas com a primeira dose em diversas cidades do estado de São Paulo. Até o final de setembro, há perspectiva de que pessoas acima de 18 anos estejam vacinadas. E a vacina é a única alternativa, mais o distanciamento social, mais o uso de máscara, os cuidados sanitários. Mas é a única alternativa para que nós possamos vencer e debelar essa pandemia. A seriedade do Butantan e do Fiocruz, com seus profissionais de altíssima qualificação científica e técnica, está salvando milhares de vidas de brasileiros. Caso a programação de compra e distribuição de vacinas seguissem o ritmo que vinha sendo imposto pelo presidente da República com seus ministros da saúde, a situação de óbitos ainda estaria muito pior. Não resta dúvidas de que o governo federal tivesse investido nessas instituições, ou seja, o Butantan e a Fiocruz, nós poderíamos ser o país referencial para o mundo na produção de vacinas e nas campanhas de vacinação. Já está demonstrado na prática que o Brasil tem expertise para vacinar 2 milhões e 500 mil pessoas por dia. Isso já fizemos na semana passada. Ou seja, em 2 meses, nosso país poderia alcançar a imunização esperada para controlar a disseminação do vírus. Diante da realidade pela qual tivemos o presidente da República dizendo que a doença não passava de uma gripezinha, que brasileiros têm casca dura, nadam em esgotos, por isso têm anticorpos para combater e se livrar de vírus, apostando na imunização de manada na base da contaminação geometricamente progressiva, na recomendação de drogas indevidas para a doença e vendendo ilusão. A presença desse personagem promovendo eventos de aglomeração sem distanciamento físico, entre pessoas que ficaram muito aglutinadas e sem o uso de máscaras.
Enfim, um comportamento macabro do personagem mais importante do país, o presidente da República, servindo de exemplo negativo para o comportamento da população. Sua inspiração se deu num gabinete paralelo que tinha o deputado federal, ou tem o deputado federal, Osmar Terra, como a grande liderança. O governo federal acreditava em imunidade de rebanho, na qual precisa-se de 70% da população contaminada para desenvolver os anticorpos, contudo sem a garantia de que não haverá mais transmissão do vírus. Não previu que isso implicaria em um número muito elevado de internações hospitalares, sem infraestrutura adequada, sem medicações necessárias para intubação. Saliente-se que é muito elevada a proporcionalidade de óbitos para as pessoas intubadas. Ou seja, o erro na política adotada pelo governo federal gerou e continua gerando muitas mortes. O governo federal adotou a política de disseminação do tratamento precoce, com a utilização de cloroquina, ivermectina e outras drogas que serviriam para curar outras doenças, mas que não são adequadas para combater o Covid-19. A postura que não recomendava o uso de máscara e distanciamento físico com isolamento social, inerentes à política do Ministério da Saúde e do Presidente da República em relação à pandemia por coronavírus, só promoveu a disseminação da doença, o uso das UTIs em 100% da sua capacidade de ocupação e a morte de tanta gente. Faltaram orientações básicas e acompanhamentos liderados pelo governo federal. Faltaram orientações básicas adequadas. Com esses procedimentos e sem comprar as vacinas no momento adequado, não há como deixar de responsabilizar Jair Messias Bolsonaro, o presidente da República, pela disseminação das mortes pelo país. E junto com ele estão em exposição e desgaste as Forças Armadas, que possuem alguns milhares de membros da ativa e da reserva, compondo o governo federal, dando respaldo para o governo federal e para essas suas políticas ultrapassadas. A Comissão Parlamentar de Inquérito, a CPI, instaurada no Senado Federal, não terá justificativa para deixar de incriminar o presidente e seus ministros da saúde pela situação produzida com tantas mortes. As mobilizações das ruas, as avenidas e praças em cerca de 400 cidades brasileiras nas datas de 12 e 19 de junho mostraram que a população chegou ao seu limite da tolerância. Já estava sem tolerar, mas estava passiva. Agora a população está nas ruas exigindo providência. Agora está chegando a hora do basta final. Bolsonaro ameaça com golpes violentos contra manifestações, contra jornalistas, contra ministros do Supremo Tribunal Federal, contra instituições democráticas. Mas não parece contar com força política e apoio logístico para realizar a proeza de expor as Forças Armadas a mais um episódio grotesco de desgastes. Militares têm familiares, andam pelas ruas das cidades, veem o comportamento e a reação de indignação da população que se encontra sofrida. Afinal, o Brasil já convive com mais de 403 mil vidas ceifadas. Meus amigos, para onde esse governo federal, com apoio de setores das Forças Armadas, deseja conduzir o país? Nós não podemos nos silenciar diante disso. E por isso temos que participar das manifestações com todos os cuidados, o uso de máscara, buscando um certo distanciamento para que nós não possamos disseminar ainda mais a doença. O Brasil precisa da sua população. O Brasil precisa dos brasileiros. E está na hora de assumirmos os nossos papéis. Um abraço a todos e até a próxima semana, companheiros e amigos. Jornalismo independente, análises, opiniões, o porquê atrás dos fatos. Contribua com o nosso projeto. Faça uma assinatura da Diálogos do Sul.